Neilton é taxista, tem prestação do carro para pagar e as corridas de aproximadamente 20 por dia caíram para no máximo 2. A gente já não faz mais viagens para Caldas, Pirinópolis, Brasília, para o aeroporto, já não se faz mais porque não tem mais voos. Uma pequena ajuda viria do auxílio emergencial do governo, liberado para trabalhadores autônomos e desempregados. Mas ele teve dificuldade para fazer o cadastro no aplicativo Caixa Auxílio Emergencial. O número de acesso é muito grande, as pessoas tentam simultaneamente ali fazer aquele acesso e não consegue. Aí é onde a gente fica mais apreensivo, as pessoas ficam mais assim preocupadas. Vou receber? Não vou receber? A Poliana é artesã e só conseguiu fazer o cadastro através do site. E mesmo assim, depois de muita insistência. Toda vez quando eu terminava de preencher o cadastro, ficava carregando e por conta da demora eu era obrigada a voltar do início e poder fazer tudo novamente. O secretário municipal de assistência social explica que o sistema esteve mesmo congestionado, mas que insistindo e colocando os dados corretos, dá certo. Muitos cadastros estão dando errado porque as pessoas não têm o direito do benefício. Algumas delas não se atentaram aos requisitos da lei, né, que foi aprovado. O valor aí de recebimento até R$ 28.500 do ano passado e a renda familiar de até R$ 3.500, sendo que também um valor aí de R$ 500 por pessoa. E tem muita gente enfrentando outro tipo de problema, a divergência no CPF. Essa mensagem está aparecendo para muitos logo depois da tentativa de fazer o cadastro. E essas pessoas estão procurando a Receita Federal, só que o horário de funcionamento por conta da quarentena é das 7 da manhã à 1 da tarde. E é preciso antes fazer um agendamento no site. A Eliane e a vizinha perderam a viagem. Elas dizem que o site da Receita não está aceitando agendamentos também. O site não abre. Para fazer o agendamento, não abre. Não dá opção para você entrar e fazer agendamento. Ela já procurou os Correios e soube de outras pessoas que foram até a Caixa e ao Banco do Brasil e pagaram uma taxa para regularizar a situação do CPF. Mas mesmo assim, não conseguem fazer o cadastro para receber o auxílio. O número do título não está batendo, do CPF não tá batendo conta aqui. Aí eu fui obrigada a ir lá no Correio, pagar R$ 7 para a menina me dar isso aqui para trazer aqui.